A explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga. Galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Fai. Galera, estamos aqui trazendo um vídeo novo para o canal. E galera, dessa vez eu vou falar aqui coisas da escola que acontecem na escola. E pra fazer esse vídeo, eu não tô sozinho, eu tô aqui com o Miguel. É nóis, galera do Fai. YT. Eu não sei o que que ele tem pra de tanto falar do nome do meu canal, ele se acha zoado, não é? Não, é que é da hora, tá? Galera, ele é da minha sala, ele veio aqui fazer uns bagulho muito louco comigo, é hardcore. E galera, Hardcore mesmo, bagulho e a primeira coisa que a gente vai falar é sobre os trechadores da mísera caneta. É tipo assim, você tá lá, sentado, aí você vai lá e deixa a sua caneta cair. Aí o energúmeno vê que a caneta caiu da sua mesa, em vez do energúmeno devolver, não, o que que ele faz? Ele vai lá, coloca dentro do estojo dele. É muito legal isso, não é, Miguel, trechador de caneta? E agora, deixa eu explicar a parte dele agora. Isso, não dá vontade, tipo, Ah, beleza. suave, isso é normal. Dá vontade de fazer o quê na pessoa? Pegar a cabecinha, isso vai ficar meio estranho, mas pegar a cabeça dessa pessoa e fazer assim na parede, ó, e dar uns murros, porque isso dá muita raiva, é sério, dá muita raiva isso. E galera, a segunda coisa não tem nada a ver com a caneta. É o quê? É o famoso. Ô, Xanaína! Porque eu de linha, o Dila, é da mesma sala toda, a gente faz uns negócios aqui na casa dele, que é barra trabalho. E na nossa sala, que sim, é a mesma sala que este ser. Não tem como, não. É que ele agora apareceu. Não, agora é seu meio também. Agora a minha casa tá mó bagunça. É que tem um cachorro aqui, ele tá comendo. Eu sem querer, eu coloquei o pé nele. Ele foi. Um ataque epilético. Ai, mano. Continuei, continuei. Ai, ai. Nossa sala. Nossa, sala tem uma. Ô, cara. Ô, Janaína, porque a gente é apelidada disso na nossa sala. Sim, eu vou falar o nome das pessoas que falam isso na nossa sala. Vocês vão conhecer só se você, as pessoas que estão aí, ou nem inscrito no canal do Dila. Por que você tá pegando a cadeira? Nossa, o vídeo. Tá, não, vou continuar. É, galera, eu e ele é chamado por essas pessoas por quem? Ana Clara Fernandes, eu te mato. Júlia Costa. E o. O Cadu também fala, né? É, e o Cadu, vem o Cadu. Que é Carlos Eduardo, se vocês forem burros. No caso, não sabemos. O que é a terceira coisa? As atividades passadas na sala de aula. Isso é um Suportão, porque isso é na um nossa escola, cru. elas só não mandam a gente responder, elas mandam copiar. Isso é tipo, não é pergunta tipo, ah, duas linhas. Não, a pergunta É é um texto. 50 mil linhas. É cadeira. A gente sabe muito bem disso. É umas 20 linhas, sabe o quê? Copiar e responder a pergunta. E olha que a resposta é pequena, umas 5 linhas no máximo. É sério. Isso é insuportável. Eu juro por tudo. Isso é muito chato. Extremamente chato. Chegou. Ô, mano, eu já fui chamada umas 15, umas 5 vezes. Ô, Dira, ô, Dira, ô, Dira, ô, Dira! Aí fica tenso, né, mano? Vai continuar, o que você tá falando? Das atividades que tipo, a gente É, leva mano. 20 linhas pra Mano, copiar ó, e responder. a última aula que teve, a gente teve que copiar um texto de duas páginas, se não me engano. Depois copiar questões de duas páginas. Cada questão um diário é assim, ó. É bem O mínimo é esse tamanho. pequenininho, galera. Não é Tô muito pegando a grande, cabeça não. do Jonathan. É, tu é bem pouquinho assim, ó. Um pouquinho assim. Também tem bem cabeça. Mas tudo bem. Por que você tá fazendo a voz do. Mas tudo bem. Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos. Sim.
De quem? Do castigo. É do poder. É do poderoso castigo. Então, foi um castigo. Tá bem, fala, cara. Deixa eu pintar. É que mano, eu queria que ele explicasse porque ele foi chamado mãe, então não dá pra ele explicar nada. É, isso aí, eu fui chamado. Você falou pra Manu? Cadê ela? Ela acabou de passar. Galera, pra você ter uma noção, eu vou deixar o contador aqui, ó. Aqui, o contador vai estar aqui. Não, aqui. O contador vai estar aqui, contando quantas vezes eu fui chamado. Porque, mano, não é possível, não é possível. Eu tô gravando, toda hora que eu tô gravando, sempre tem alguém pra me chamar. Enquanto a gente tá fazendo trabalho, a gente não vê um Dylan. Começou a gravar Dylan. Mano, eu não entendo, não entendo. Mano, mas tudo bem. Galera, eu vou ficar com o vídeo por aqui. Se você gostou, já vai deixando seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo. E se você gostou mesmo do vídeo, adiciona os vídeos favoritos. E não se inscreve, se inscrever no canal do Miguel. Miguel Games. Que vai, que link do canal dele vai estar aí na descrição. E outra coisa, a meta de like para a gente fazer o vídeo 2. É, quanto você quer? Um like, vai, um like. Não. Dois likes. Não tem. 10 likes. 10 likes. Não, nunca vai bater. 10 likes pra bater. Não, e a gente vai de 8. 8. Tá, 8. 8. Não, 7, 7, 7, 7. Pode deixar o número ímpar, que eu gosto de 7. É, então é. Até são 7 likes e pra fazer até a parte 2. Um mês, tá bom? Faz. Me respeita. Ah, até quando? Uma semana? É, uma semana, tá bom. Eles vão dar like. Sim. Mas só mais uma coisa? Só mais uma coisa? Dá like!